já pode colocar no YouTube, protótipo de McLaren Senna andando no Brasil, indo para Interlagos. Indo fazer tempo em Interlagos, né? Ah, isso aí faz um 40 fácil. Ô, que 40, cara? Isso faz um 30. Isso é outro nível de carro. O pessoal tá supondo que a GT2 não vai conseguir fazer. Continua gravando, de repente dá no corte. Tá filmando o tempo todo. A gente faz publicidade de graça pra esses caras, isso que é foda. Eu fecho a cara aqui, eu fecho com a sua segurança. Olha o LED piscando ali. Tá pondo coração pra fora. Se a gente pegasse um túnel Ayrton Senna, né? Cena 2.
cara, esse cara tinha que colocar umas cores com o tema do Senna, do Sid Mosca. Ia ser legal, né? Lá fora já teve um cara que fez. Fez só na que Senna parece, mesmo? Parece a GTR da Herald's, F1 GTR, sabe? Sim. É P1, né? Também. O cara fez. A onda de calor? Vi. Vem tudo pra dentro. Pelo amor de Deus! Eu vou deixar esse vídeo na íntegra. Nossa, deixa, conversa, deixa, sem problema. Engraçado, ela não é tão larga, né? Ela tá. Nossa, o que foi isso? TT. Ah. Você achou que era o quê? Não sei lá. Uma 488, mas ele tem um barulho diferente. Eu falei, nossa, 488 é um barulho diferente. Eu não consegui pegar isso, a URSS e o FF, né? Saudades, Golden Era. Cacete, mano. Isso é legal, se aparecer solta McLaren no caminho. Oxi. Agora é a hora da verdade. Deixa eu ver se tem algum spotter. Algum do spotter? Olha lá, ó. Olha a galera louca. RWD amarela tá no. Pô, eu não vacilei. VTP com a URSS, vacilei ali. Passado tudo, eu tô sem na minha. Mas da hora. É reto, vai. Não, o Bruno tem que pegar, colocar o capacete dele e dar uma volta com esse carro em São Paulo. Ah, ele vai fazer isso. Acho que ele vai virar aqui. Tótipo. Não sei, já tá assim, eu não sei que eu vou fechar ela. Não, para trás. De lado não adianta. Você viu o que eu falei? Na Faria Lima ele esticou mais. Cara, parece que ela planta no chão e tipo. É. Sei lá. Pronto. Caralho.
olha quem é. Depois conversa. Será que vai parar? Certo, Ibiza. Ai, peraí, baixa a máquina. Olha o que tá aqui na frente, olha essa cena, velho. Urus FF Senna. E63 da nova também? Não. Olha isso, cara. FF Urus. Aí, E43. Ó, a 488 também, ó, faltou. Opa, 488 aqui, velho. Peraí. Deixa eu dar um abraço pro Rafa que aí atrás. Ele tá bravo comigo, desculpa, mano. Com medo do quê? De ladrão? Sim. A gente ainda tá no Brasil, esse que é o problema. O cara vim tocar no celular, sabe? Freio. Velho, o bagulho parece um protótipo de negócio. Era protótipo? Mas é, porra. Foi mal que a gente tá seguindo ela. Foi mal, eu tô seguindo ela. Depois eu te marco. Depois me manda o vídeo, velho. Pode deixar. Nada. Aquelas remas da Urus da FF com... Esse cara, ele foi mandar a foto, velho. Eu cortei ele, desculpa, mano. Tá mandando a foto ainda lá, desculpa. A asa dela tá mexendo. Ai, quando ela, caramba, acelera. Quando ela começa a acelerar, ele muda de grau. Cacete. É que assim, quando ela tá acelerando, eu tiro o olho do celular e olho pro carro, porque no celular não dá muita perspectiva, foda, né? O rapaz ali tá acreditando, o cara da moto. Mano, que porra que é porra isso? Porra de Hot Wheels é esse, caralho? Meu, é impressionante. Ela dá uma plantada no chão e vai embora, cara. É que sabe, ele deve fazer exatamente isso. Ele deve mudar, na hora que ela acelera, ele muda o grau. Da... Lembra a P1 que tinha o botão da DRS? A P1 GT. A P1 é a própria P1. Mas será que ele tá mexendo no modo? Ele não tá andando no modo race, não tem como. Aqui ele vai raspar. Não, ela tá alta. Tirar as fotos pra ele, vai gostar. Tome fechada. Mais manteve valor no Brasil. Ninguém quer. Ah, mas é bonitinho. Já andei Interlagos com o trailer, tá vendo? É sério? É sério. Ah, mas foi... É, ali de regularidade, mas eu tava virando tempo, porra. Dá uma seguradinha, acelera, velho. Eu fiz na Faria. Se ele pegar a pista aberta, que nem ele pegou cedo comigo, meu Deus. Como é que o pessoal que tá passando não tem a menor ideia, noção, velho, do que é? É isso que é engraçado do que a gente vive no planeta, né? Agora é a prova da roda traseira estressante. Nossa, será que a gente vai ter a reprodução da GT3? Nossa. Cara, o pior é que ele tá fazendo exatamente o que a gente faria. Ele fez o circuito, só não pegou o túnel, né? Faltou o túnel Ayrton Senna. Tirar
anos que você não segue um carro comigo ou que precisou vir pro Brasil pra gente seguir alguma merda? Última vez foi o Pagani? Foi o Pagani. Tivemos F50 também no tempo com o Daniel. F50. Não, o último foi o GT3 RS 991 Mark 1. O primeiro que chegou o branco. Ah, foi. Que inclusive deve fazer tipo anos exatos, porque hoje tá tendo aquela corrida que a gente foi ver. Aliás, pessoal, vai aparecer um card aí. Deixa eu colocar esse que a gente seguiu, o GT3 RS. Aquelas KN fosca com o Master em cima pra filmar, sabe? Figura pra caralho. Exclusivo do Brasil. Olha a galera filmando aqui, que legal. Vocês cruzaram pra lá? Não, ele foi lá pra Stuttgart, mas de manhã eu cheguei em São Paulo, ela passou na minha frente. Faria a Lima inteira livre. Depois, viu, Rafa? Ó, o Swift Sport aqui do lado também. Obrigado que esse Seat dele tá com um kit Cupra, né? Ele é mesmo? Um hot hatch mesmo esse carro. Não, sim, tá com um cara que tá bem ajeitado o carro, né? E que eu ia falar? A hora que ele pegou esse trecho mais livre aí. 21 minutos. Lembra aquela clássica frase do filme Tubarão, que ele fala, precisamos de um barco maior? Uhum. Preciso de mais cilindros. Tá difícil aqui. Mas por enquanto a gente tá acompanhando. Ah, no né? trânsito eu falo. É. Quando tiver lombada e farol. Inclusive, se algum proprietário aí estiver precisando de segurança particular, você pode ver que a gente não perdeu o contato até agora. E ainda filma. E ainda filma. Ó, duas obras, engenharia britânica. É, se bem que ali na direita tá muito mais pro lado alemão do que britânico. Ah, é verdade. Mas... se conhece. Cara, tô realmente apaixonado pelo carro. Oh, que bonitinho. Que foda. Tá todo mundo filmando, velho. O cara tá com uma DSLR aqui do lado, não é nem telefone, tá vendo? Caralho. Imagina cruzar com o F50, outro Nossa. Protótipo aqui, aí é de zerar, filho. Seria legal se cruzasse com um carro. Algum outro carro, tipo F50, Carreira GT. Um Aventador seria legal também. O cara tá literalmente sendo escoltado por quatro carros, velho. Queria andar nesse carro. Eu queria andar na cena. Ai, cara. O cara vai. Você vai sair praticamente. É lógico, é uma cena, né, William?
Ai, caralho, tem que ir, viu? Puta merda, velho. Entendeu onde ele tá indo? Se não tá indo, você tá passeando por São Paulo, velho. Túnel? Porra, túnel, então você vai ter um céu. Era zerar a vida mesmo, hein? Aqui foi tirar foto lá. Quem tá entendendo nada, galera, ali ó, todo mundo sacando o telefone. Ó. Que animal, velho. Então, se eu me tivesse vivo dirigindo o carro dele, não sei se existiria o carro, talvez. Cena? É. Tá, Fórmula 1 eu acho que não ia ser a mesma coisa, né? Ah, muita coisa mudaria. Mas seria legal o Bruno fazer isso com o capacete. É, ele já fez, na verdade, né? É. Mas aqui no Brasil é bem diferente. Só a galera para na rua, começa. Olê, olê, olê. O Leão se empolga aí, ó. Será? Será? Como é que era aquele título que dava view também? Protótipo de McLaren Senna assustando populares. Tirei umas fotos foda, viu? Foda é aqui, ó. Cena. Aqui, ó. Sai câmeras do carro. O foda é ali do lado, ó. Cena. Bandeirinha do Brasil ali, ó. Que insert legal, ó. De onde? Ali no Sandero, no Logan, sei lá que carro que é. Ah, é. Bom, tem uma espaçonave na rua aqui. Olha lá, ó, a bandeira do Brasil com essas fotos. Olha. O que é aquilo? Tá no porra? Ah, não, tá no carro. Tá no, na anteninha do rádio, né? Aí estão sendo do Brasil. Não tem nenhum painel pintado dele aqui, né? É só aquele lá da Consolação, né? Era legal. Ah, tem, deve ter em algum lugar, deve ter outro. Agora fica ruim porque vira duas faixas do nada. Vamos ver quem vai me fechar.
cheiro de hambúrguer, ó. Você viu, menininho? Não. Meu Deus do céu! Aqui é o teste, ó. Todos virando pra ver a McLaren em cena? Todo mundo olhando, olha, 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 olha. O cara parou o serviço dele ali, olha lá. Que animal, hein, meu? Agora é a prova de ferro, Moema, meu. Nossa, cara, aquele trecho começa a tristeza ali na frente. Olha como ela é dura. Olha aqui do lado! Eita, 570. Doideira. Lembrando os tempos da Golden Era, chupa Curitiba. Quanto carro a gente já viu largado na rua? Nossa, agora é tenso pra ir. Não, mas posso falar? Mas eu vi ele já reclamando do banco lá, um momento lá na Porsche. Da conta, né? O quê? Do problema. Cara, tranquilo. O que você acha que é mais tranquilo? Isso aí é um GTR? Pra andar aqui? GTR? O Nissan GTR? É. Claro que o GTR é mais tranquilo. Você fala de velocidade, de pular? O GTR é duro pra cacete, meu. Mas, cara, você viu o banco desse carro? É, tem esse fator. Como, cara, velho? Aqui é SL65. Brigam. Ixi, tá pulando mesmo, hein? A senhorinha não entendeu nada. Cena protótipo com placa de teste. Eu tô pensando no título ainda. Engraçado, esse carro é protótipo, já pensou? Eu vou colocar uma McLaren Senna Prototype em São Paulo. Se tem algum, como é que fala? Algum computadorzinho que tá lendo como ela tá reagindo às ruas brasileiras? Não sei se chega nesse nível, né? Agora esse carro que a gente tá aqui é confortável pra caralho, vai por mim. Porque a gente tá pegando uma rua ruim, velho. Quanto tempo de perseguição já? Uns 40 minutos? Passou meia hora já. Eu parei e comecei outro vídeo. Fica. Puta, tá foda. Bateria e espaço tá indo pro espaço, né? Tá. Quer? Pô, eu quero. Quer o cabo? Quanto que tá carregando a sua? Meu tá com 48. Eu tô com fome, hein? Que animal, mano. E no dia do salão ela rodou a noite, né? Rodou, peraí. Foi? Não, que eu só passei por baixo. Gostei da seta dela. É, Audi, né? A Audi é assim. Vai parar do lado da... Ué? Redundante isso que ele fez. Dois ou mais. Opa. McLaren Senna Superleggera Mark 2. Ué, tá testando a suspensão mesmo? Passou na minha frente na Faria Lima, eu desacreditei. Todo mundo que tava junto com a gente ficou no farol.
aí, exclusividade. É. Isso aqui é teste de fogo pro carro, isso é um massacre. Agora ela vai reto. Como é que ela tá, ó. Tá vendo? Sim, tô vendo. Dia de feira, onde que ele vai? Ponto morto bonito, né? Imagina se esse carro não tivesse observado o ar-condicionado. Com aquela janelinha lá. Onde ele vai? Ele vai ter que virar esquerda, direita, reto no colo. Cara, que caralho. Vai reto? Vai atrás. Não tinha um cara que ia na feira de escuderia? Que absurdo isso, não cai a ficha. Olha, gente. Olha o brinquedo aí. Olha o brinquedo aí. Que aleatório, sem imaginar. Ah, o cara vai sequar, ele vai passar no túnel, vai passar na Vila Natal. Nós estamos tipo no meio de um bairro residencial, assim. Nunca que eu imaginava que o cara dá um rolê desses. Assim. Você vê que ela vai numa boa, né? Agora mostra isso pro inglês nas ruas daqui. Nossa. Ah, não, pelo que eu vejo de vídeo, não é muito diferente, não. Ah, meu. Não, é diferente sim, nem vem. Não, centro, né? Não pode falar o que for da traseira, mas a frente é do caralho. A frente é bem bonita. Não, tô falando sério. Ainda eu prefiro a desculpa da função. Ah, não acredito nisso. Você joga tanta praga. É a terceira praga, vez! Você joga tanta praga com essa bosta desse carro. Você fica falando essa porra de 356, em vez de ficar falando Ferrari. Mas era o mesmo carro. Ah, não, vamos lá, F50. É, porque você fala tudo 356, cara. Ah, pode ser até a Roadster, não precisa nem ser a Coupé. Ah, não faz isso, eu não tenho cavalaria. Nossa.
diabo é isso? É McLaren Senna. Que diabo é isso? Ah, não. Ah, buraco. Precisando de pneu? Liga lá pro Ronaldão. Troca de óleo? Suspensão? Que tal freios? Onde você vai? Ah, ele vai descer a Fendeiras. A gente vai passar na frente da Frison. Exatamente, ó. Saudades F50. Quem diria alguns anos depois? Quem diria que depois estaria seguindo um carro? Claro, quem sabe o futuro? O quê? Quem sabe o futuro? O que vai estar seguindo aqui no futuro? Ah, tá fechado. Saudades, gente, da F50. Até fazer colocar como. Os populares card, incrédulos. Hein? Quando você fala populares, você está dizendo que carros são populares? Não, os populares, as pessoas que estão andando na rua. Mas não são populares. Não, nunca vi um jornalista falar. Perguntamos aos populares que passavam. Nossa, que porcaria, sério? Populares de população. Nossa. Quando você fala populares, eu pensei em pessoas ou então em carros populares. Proporções dela, não é tipo ela eu acho que ela é menos larga que uma Aventador, não é? Sim, parece que sim. Tipo, não parece que é trambolho pra andar, entendeu? É que é muito estranho, cara, de costas, nossa. O senhor do lado que tá filmando também. Galo? Nossa, aí eu conheço o dono. Se ele parar do lado, eu falo com ele. É o baixo dele. Escuderia branca. Mentira. É. Parada.